Arraiá de Itumbiara, a festa junina mais esperada de Goiás. O Arraiá de Itumbiara é um dos maiores e mais tradicionais eventos juninos do Brasil. Realizado anualmente, o Arraiá reúne milhares de pessoas para celebrar as festas juninas com muita música, dança e comidas típicas. O que esperar do Arraiá de Itumbiara? Shows de grandes artistas. A programação musical do Arraiá de Itumbiara sempre conta com grandes nomes da música sertaneja e popular brasileira. Comidas típicas. Saboreio e delícias como pamonha, canjica, milho cozido, pé de moleque e muito mais. Atrações para todas as idades. Além dos shows, o Arraiá oferece diversas outras atrações, como quadrilhas, brincadeiras juninas e espaços para as crianças se divertirem. Ambiente familiar. O Arraiá de Itumbiara é um evento para toda a família, com um ambiente seguro e agradável. Quer saber mais sobre o Arraiá de Itumbiara? Para ficar por dentro de todas as novidades sobre o evento, como a programação completa e as atrações, acompanhe as redes sociais e o site oficial do Arraiá de Itumbiara. Dica: se você está planejando visitar o Arraiá de Itumbiara, não deixe de conferir a programação com antecedência e garantir sua hospedagem. Observação: como a programação do Arraiá de Itumbiara muda a cada ano, é importante verificar as informações mais atualizadas antes de planejar sua visita. Burn the dance floor.